Amigos e amigas, está começando mais um plantão da Nova TV. Um veículo particular derrubou parte da cerca da creche municipal de educação infantil Vereador Adail da Cruz no feriado prolongado em Nova Friburgo. O Corpo de Bombeiros informou que não foi acionado para atender a ocorrência na rua Teófilo Zarife, que liga a Estrada Velha do Amparo ao bairro Nova Suíça. Um condutor de um veículo Renault perdeu o controle e acabou invadindo a creche municipal de educação infantil Vereador Adail da Cruz, segundo a postagem nas redes sociais, datada de sábado, dia 22. Em nota, a Subsecretaria de Comunicação Social da Prefeitura disse que, abre aspas, a Secretaria Municipal de Educação informou que Guarda Municipal e Patrulha Escolar ficarão monitorando o espaço até que o reparo seja feito. Fecha aspas. Termina aqui mais um plantão da Nova TV. Entre em contato através do WhatsApp 999090701 e também do telefone da Nova TV 2522-9058. Para mais informações, acesse o nosso site novatvfriburgo.com.br.